Lição. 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 Bola. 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 Beisebol. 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 Estar. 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 Cidade. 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 Amiga, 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 de, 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 de. Feliz, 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 boa, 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 boa. Lição. Lição. Bola. Bola. Beisebol. Beisebol. Estar. Estar. Cidade. Cidade. Clube. Clube. Amiga. Amiga. De. De. Feliz, feliz, boa, boa, olá, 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 olá. Aqui, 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 como, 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 como. Eu
Eu. Em. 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 Introduzir. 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 Legal. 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 Toque. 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 Ciência. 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 Vejo. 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 Olá. Olá. Aqui. Aqui. Como. Como. Eu. Em. Em. Introduzir. Introduzir. Legal. Legal. Toque. Toque. Ciência. Ciência. Vejo. Vejo. Obrigado. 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 Para. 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 Acima. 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 Caloroso. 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 Nós. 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 Bem-vinda. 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 Você. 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 Irmão. Irmão.
Irmão. Irmão. Verifica. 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 Classe. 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 Obrigado. Obrigado. Para. Para. Acima. Acima. Caloroso. Caloroso. Nós. Nós. Bem-vinda. Bem-vinda. Você. Você. Irmão. Irmão. Verifica. Verifica. Classe. Classe. Venha. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Ter. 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 Osso. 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 Maio. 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 Manhã. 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 Mãe. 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 Senhorita. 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 Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Oi. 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 Venha. Venha. Com licença. Com licença. Ter.
ter osso osso maio maio manhã manhã mãe mãe senhorita senhorita todo mundo oi oi eu mesmo, eu mesmo, eu mesmo, e nome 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 novo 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 imagina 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 máquina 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 buraco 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 sólido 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 vestir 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 artista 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 eu mesmo e nome nome novo novo imagina, imagina, máquina, máquina, buraco, buraco, sólido, sólido. Vestir, vestir, artista, artista,
Adiante. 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 Segredo. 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 Subtrair. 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 Escriturário. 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 Ampla. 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 Fritar. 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 Hamburger. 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 Sair. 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 Parede. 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 Ninguém. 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 Adiante. Adiante. Segredo. Segredo. Subtrair. Subtrair. Escriturário. Escriturário. Ampla. Ampla. Fritar. Fritar. Hamburger. Hamburger. Sair. Sair. Parede. Parede. Ninguém. Ninguém. Inventar. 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 Simples. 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 Capacete. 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 Relaxar. Relaxar. Relaxar.
Relaxar. Poupar. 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 Opinião. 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 Aceita. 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 Violento. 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 Luta. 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 Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Inventar. Inventar. Simples. Simples. Capacete. Capacete. Relaxar. Relaxar. Poupar. Poupar. Opinião. Opinião. Aceita. Aceita. Violento. Violento. Luta. Luta. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Escorregar. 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 Fogo. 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 Orgulhoso. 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 Cavalo. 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 Biblioteca. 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 Diferença. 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 Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Voluntário. Voluntário.
Voluntário. Voluntário. Surpreendente. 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 Linha. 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 Escorregar. Escorregar. Fogo. Fogo. Orgulhoso. Orgulhoso. Cavalo. Cavalo. Biblioteca. Biblioteca. Diferença. Diferença. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Voluntário. Voluntário. Surpreendente. Surpreendente. Linha. Linha. Construção. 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 Sussurro. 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 Ainda. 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 Atividade. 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 A informação. A informação. A informação. A informação. Gráfico. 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 Saudável. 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 Balde. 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 Resistente. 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 Refeição. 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 Construção. Construção. Sussurro. Sussurro. Ainda.
ainda, atividade, atividade, informação, informação, gráfico, gráfico, saudável, saudável, balde, balde, resistente, resistente, refeição, refeição. Desperdício, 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 fresco, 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 fresco. Cuidado, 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 meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente. Excelente, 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 excelente. Questionário, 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 questionário. Poluir, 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 ganhar, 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 ganhar. Saúde, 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 a principal, a principal, a principal, a principal. Desperdício, desperdício, fresco, fresco, cuidado, cuidado, meio ambiente, meio ambiente. Excelente, excelente. Questionário, questionário. Poluir, poluir. Ganhar, ganhar. Saúde, saúde, a principal,
Engenheiro. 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 Ator. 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 Cientista. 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 Anjo. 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 Exemplo. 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 Soldado. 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 E futuro. E futuro. E futuro. E futuro. Natureza. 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 Plantar. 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 Respeito. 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 Engenheiro. Engenheiro. Ator. Ator. Cientista. Cientista. Anjo. Anjo. Exemplo. Exemplo. Soldado. Soldado. E futuro. E futuro. Natureza. Natureza. Plantar. Plantar. Respeito. Respeito. Selvagem. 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 Local. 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 Rosa. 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 Bilhete. Bilhete. Bilhete.
Bilhete. Tamanho. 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 Lojista. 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 Plástico. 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 Reciclar. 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 Shampoo. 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 Às vezes. Às vezes. Às vezes. Às vezes. Selvagem. Selvagem. Local. Local. Rosa. Rosa. Bilhete. Bilhete. Tamanho. Tamanho. Lojista. Lojista. Plástico. Plástico. Reciclar. Reciclar. Shampoo. Shampoo. Às vezes. Às vezes. Usualmente. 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 Passado. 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 Homem de negócios. Homem de negócios. Homem de negócios. Homem de negócios. Diretor. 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 Programador. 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 Advogado. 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 Presidente. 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 Pinista. Pinista.
Pinista. Pinista. Shopping. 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 Internet. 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 Usualmente. Usualmente. Passado. Passado. Homem de negócios. Homem de negócios. Diretor. Diretor. Programador. Programador. Advogado. Advogado. Presidente. Presidente. Pinista. Pinista. Shopping. Shopping. Internet. Internet. Clique. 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 Tigela. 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 Rir. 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 Senhor, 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 correr, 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 correr. Sibonet. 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 Bolo. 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 Lançar, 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 choro, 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 choro. Barulho, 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 clique, clique, tigela, tigela. Rir.
Rir. Senhor. Senhor. Correr. Correr. Sabonete. Sabonete. Bolo. Bolo. Lançar. Lançar. Choro. Choro. Barulho. Barulho. Deus. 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 Diligente. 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 Clima. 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 Nublado. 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 Névoa. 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 Suave. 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 Símbolo. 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 Ventoso. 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 Bravo. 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 Inteligente. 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 Deus. Deus. Diligente. Diligente. Clima. Clima. Nublado. Nublado. Névoa. Névoa. Suave. Suave. Símbolo. Símbolo. Ventoso. Ventoso. Bravo. Bravo. Inteligente. Inteligente.
Por sorte. Por sorte. Por sorte. Por sorte. Seco. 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 Nebuloso. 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 Nevado. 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 Ensolarado. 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 Viagem. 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 Rápido. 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 Boneco de neve. Boneco de neve. Boneco de neve. Boneco de neve. Temperatura. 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 Tornar-se. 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 Por sorte. Por sorte. Seco. Seco. Nebuloso. Nebuloso. Nevado. Nevado. Ensolarado. Ensolarado. Viagem. Viagem. Rápido. Rápido. Boneco de neve. Boneco de neve. Temperatura. Temperatura. Tornar-se. Tornar-se. Acreditam. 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 Calendário. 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 Ciclo. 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 Honesto. Honesto. Honesto.
Honesto. Sopa. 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 Garçom. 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 Clássico. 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 Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Sorte. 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 Corredor. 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 Acreditam. Acreditam. Calendário. Calendário. Ciclo. Ciclo. Honesto. Honesto. Sopa. Sopa. Garçom. Garçom. Clássico. Clássico. Brilho do sol. Brilho do sol. Sorte. Sorte. Corredor. Corredor. Chuvoso. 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 Fábula. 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 Adorável. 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 Nascermos. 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 13. 13. 13. 13. Dragão. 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 Neve. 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 Mensagem. Mensagem.
Mensagem. Mensagem. Lua. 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 Perigoso. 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 Chuvoso. Chuvoso. Fábula. Fábula. Adorável. Adorável. Nascermos. Nascermos. 13. 13. Dragão. Dragão. Neve. Neve. Mensagem. Mensagem. Lua. Lua. Perigoso. Perigoso. Feriado. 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 Arroz. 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 Partida. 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 Convite. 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 Razão. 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 Como. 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 Escolher. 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 Aguarde. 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 Pressa. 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 Abelha. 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 Feriado. Feriado. Arroz. Arroz. Partida.
partida, convite, convite, razão, razão, como, como. Escolher, escolher, aguarde, aguarde, pressa, pressa, abelha, abelha. Masculino, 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 cultar, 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 cultar. Ovo, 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 alimentação, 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 alimentação. Inseto, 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 distrito, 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 distrito. Queimar, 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 pintura, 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 pintura. Objetivo, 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 igreja, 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 igreja. Masculino, masculino, cultar, cultar, ovo, ovo, alimentação, alimentação. Inseto, inseto, distrito, distrito, queimar, queimar, pintura, pintura. Objetivo, objetivo, igreja, igreja,
Lembrar. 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 Cumprimentar. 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 Brilhante. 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 Sombrio. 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 Esqueço. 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 Rainha. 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 Lida. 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 Retângulo. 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 Sepultura. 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 Peru. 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 Lembrar. Lembrar. Cumprimentar. Cumprimentar. Brilhante. Brilhante. Sombrio. Sombrio. Esqueço. Esqueço. Rainha. Rainha. Lida. Lida. Retângulo. Retângulo. Sepultura. Sepultura. Peru. Peru. Outro. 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 Milho. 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 Memorando. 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 Querida. Querida. Querida.
querida, quadra, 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 deitar, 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 construir, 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 lavo, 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 castanho, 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 claro, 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 outro, outro, milho, milho, morando, morando, querida, querida, quadra, quadra, deitar, deitar, construir, construir, lavo, lavo, castanho, castanho, claro, claro, noite, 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 famoso, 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 esquerda, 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 em linha reta, em linha reta, em linha reta, em linha reta, escritório, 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 postar, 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 durante, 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 longe, longe,
longe, longe, nas proximidades, nas proximidades, nas proximidades, nas proximidades. Passear, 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 passear. Noite, noite. Famoso, famoso. Esquerda, esquerda. Em linha reta, em linha reta. Escritório, escritório. Postar, postar. Durante, durante. Longe, longe. Nas proximidades, nas proximidades. Passear, passear. Banco, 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 banco. Volta, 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 volta. Sugerir, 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 sugerir. Enquanto, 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 enquanto. Mandar, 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 mandar. Impressionar, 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 impressionar. Cartão postal, cartão postal, cartão postal, cartão postal. Ferrovia, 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 ferrovia. Exposição, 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 exposição. Frente, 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 frente. Banco, banco. Volta, volta. Sugerir,
sugerir, enquanto, mandar, impressionar, cartão postal, ferrovia, ferrovia, exposição, exposição, frente, frente, enigma, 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 sentir, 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 já, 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 passar, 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 exame, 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 difícil, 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 pobre, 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 cedo, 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 tigre, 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 rota, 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 enigma, enigma, sentir, sentir, já, já, passar, passar, exame, exame, difícil, difícil, pobre, pobre, cedo, cedo, tigre, tigre, rota, rota,
Porquê? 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 Ásia. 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 Descobrir. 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 Coração. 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 Ilha. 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 Indiano. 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 Histórico. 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 Enviar. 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 Velozes. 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 Tipo. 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 Porquê? Porquê? Ásia. Ásia. Descobrir. Descobrir. Coração. Coração. Ilha. Ilha. Indiano. Indiano. Histórico. Histórico. Enviar. Enviar. Velozes. Velozes. Tipo. Tipo. Emprestar. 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 Alcance. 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 Eletrônico. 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 Conectar. Conectar. Conectar.
conectar, através, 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 um negócio, um negócio, um negócio, um negócio, cozinhar, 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 bebida, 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 período de férias, período de férias, período de férias, período de férias, pagar, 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 emprestar, emprestar, alcance, alcance, eletrônico, eletrônico, conectar, conectar, através, através, um negócio, cozinhar, cozinhar, bebida, bebida, período de férias, período de férias, pagar, pagar, mudança, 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 cão, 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 falhou, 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 precisar, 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 ordem, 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 fazer compras, fazer compras, fazer compras, fazer compras, espaço, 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 forte, forte,
Forte. Forte. Amarelo. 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 Lento. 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 Mudança. Mudança. Cão. Cão. Falhou. Falhou. Precisar. Precisar. Ordem. Ordem. Fazer compras. Fazer compras. Espaço. Espaço. Forte. Forte. Amarelo. Amarelo. Lento. Lento. Avião. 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 Estrangeiro. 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 Lírio. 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 Mercado. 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 Rico. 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 Vender. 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 Mestre. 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 Retorna. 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 Proprietário. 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 Caçar. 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 Avião. Avião. Estrangeiro. Estrangeiro. Lírio.
lírio, mercado, mercado, rico, rico, vender, vender, mestre, mestre, retorna, retorna, proprietário, proprietário, caçar, caçar, pugar, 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 orelha, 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 ponto, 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 estudo, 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 sobrevivência, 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 rabo, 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 juntos, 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 perder-se, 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 seguro, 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 caro, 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 pugar, pugar, orelha, orelha, ponto, ponto, estudo, estudo, sobrevivência, sobrevivência, rabo, rabo, juntos, juntos, perder-se, perder-se, seguro, seguro, caro, caro,
Metade. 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 Comunicar. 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 Mover. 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 Questão. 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 Fraco. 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 Barato. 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 Salve. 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 Frio. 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 Planeta. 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 Esta noite. Esta noite. Esta noite. Esta noite. Metade. Metade. Comunicar. Comunicar. Mover. Mover. Questão. Questão. Fraco. Fraco. Barato. Barato. Salve. Salve. Frio. Frio. Planeta. Planeta. Esta noite. Esta noite. Céu. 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 Dinheiro. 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 Parece. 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 Serviço. Serviço. Serviço.
Serviço. Criança. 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 Tor. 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 Atrás. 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 Perna. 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 Colocar. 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 Somente. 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 Céu. Céu. Dinheiro. Dinheiro. Parece. Parece. Serviço. Serviço. Criança. Criança. Tor. Tor. Atrás. Atrás. Perna. Perna. Colocar. Colocar. Somente. Somente. Empurrar. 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 Telescópio. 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 Baixa. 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 Brinquedo. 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 Terra. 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 Anel. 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 Azul. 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 Flutuador. Flutuador.
Flutuador. Flutuador. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Empurrar. Empurrar. Telescópio. Telescópio. Baixa. Baixa. Brinquedo. Brinquedo. Terra. Terra. Anel. Anel. Azul. Azul. Flutuador. Flutuador. Lado fora. Lado fora. Nave espacial. Nave espacial. Estranho. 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 Nuvem. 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 Prejuízo. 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 Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Por cento. Por cento. Por cento. Por cento. Leve, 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 branco, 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 branco. Saltar, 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 próprio, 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 próprio. Chão, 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 estranho, estranho, nuvem, nuvem. Prejuízo.
Prejuízo. Local na rede internet. Local na rede internet. Por cento. Por cento. Leve. Leve. Branco. Branco. Saltar. Saltar. Próprio. Próprio. Chão. Chão. Especial. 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 Pipa. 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 Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Museu. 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 Círculo. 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 Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Ocultar. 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 Rocha. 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 Tesouras. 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 Procurar. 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 Especial. Especial. Pipa. Pipa. Além disso. Além disso. Museu. Museu. Círculo. Círculo. Desenho animado. Desenho animado. Ocultar. Ocultar. Rocha. Rocha. Tesouras. Tesouras. Procurar. Procurar.
implorar, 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 significar, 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 passaporte, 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 solitário, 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 solitário. Febre, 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 remédio, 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 remédio. Borda, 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 escorrendo, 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 escorrendo. Acontecer, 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 poema, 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 poema. Implorar, implorar, significar, significar, passaporte, passaporte, solitário, solitário. Febre, febre, remédio, remédio, borda, borda, escorrendo, escorrendo. Acontecer, acontecer, poema, poema, engraçado, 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 engraçado. Favorito, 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 personagem, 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 personagem. Torcer, torcer, torcer,
torcer, evento, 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 mês, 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 esposa, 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 ao longo, ao longo, ao longo, ao longo, importante, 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 sem, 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 engraçado, engraçado, favorito, favorito, personagem, personagem, torcer, torcer, evento, evento, mês, mês, esposa, esposa, ao longo, ao longo, importante, importante, sem, sem, obedecer, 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 relatório, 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 segurança, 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 elétrico, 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 canto, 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 caso, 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 facto, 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 sonolento, sonolento,
sonolento, sonolento, estrada, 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 estrada. Tráfego, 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 obedecer, obedecer, relatório, relatório. Segurança, segurança, elétrico, elétrico, canto, canto, caso, caso. Facto, facto, sonolento, sonolento, estrada, estrada, tráfego, tráfego. Motorista, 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 veículo, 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 veículo. Poucos, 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 solta, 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 solta. Fumaça, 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 manter, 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 manter. Todo, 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 cheio, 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 cheio. Dentista, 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 árvore, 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 árvore. Motorista, motorista, veículo, veículo, poucos,
poucos, solta, solta, fumaça, fumaça, manter, manter. Todo, todo, cheio, cheio, dentista, dentista, árvore, árvore. Importam, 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 ouvir, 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 ouvir. Aconselhar, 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 teste, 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 teste. Ausente, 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 durido, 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 durido. Garganta, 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 dor de dente, dor de dente, dor de dente, dor de dente. Choque, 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 armário de roupa, armário de roupa, armário de roupa, armário de roupa. Importam, importam, ouvir, ouvir, aconselhar, aconselhar, teste, teste. Ausente, ausente, durido, durido, garganta, garganta, dor de dente, dor de dente. Choque, choque, armário de roupa, armário de roupa,